E o Bom Dia Hoje é com essa maravilhosa, que ela me deixou louca esse mês que eu tava no Brasil. Que eu tive que falar, amiga, eu não consigo ver todas as suas mensagens, eu não quero ser chata. Mas eu não consigo, minha vida está louca. E olha aqui, esse cabelo dela a gente fez faz 8 meses. Ela fica retocando a raizinha de tinta, né? Por causa dos brancos. E olha que cabelo lindo, tá natural, gente. Olha, olha isso aqui, saudável. Tá, você não tem ideia. Perfeito esse cabelo. E hoje a gente vai estar retocando, deixar ela mais bonita ainda, porque esse cabelo já tá lindo, a gente só vai dar um retoque e eu mostro pra vocês o resultado. Galera, esse cabelo, meu Deus do céu, caraca. Não abre o olho, hein? Tá quase. Deixa eu ajeitar. Peraí. Esperou até agora, espera mais um pouquinho. Vou só dar uma ajeitadinha aqui na frente. Prontinho, gatinho. Pode se olhar. Uau! It's beautiful, marvelous, pretty. Meu Deus, mais lindo do que da outra vez. Meu Deus, olha que lindo. Tô arrepiando até a cabeça. Olha esse tom. Meu Deus. Deixa eu botar o comentário aqui. Gostou, minha amor? Tá parecendo contemporânea. Olha. Olha. É esse tom do cabelo dela, gente. Mais douradinho. Amei, tá. Todo o trabalho. Todo o serviço. Perfeito. Ficou bom, né? Amei. Toda a equipe. Meu Deus. Deixa eu mostrar atrás. Vira pra trás aqui. Sim. Olha lá. Meu Deus. Maravilhoso. Muito lindo. Check. Ainda bem que eu copiei, check. Check. So baby, come with me.